roqueira. Já tá comigo assim, chegando. Um negócio aqui pra gente, tá bom? Tá. Pera aí rapidinho, eu volto aí. Demora. Tá, tá. Aí, gatinha, hein? Sai fora, cara. Deixa aí. Meu namorado tá chegando aí. Não tenho medo do teu namorado, não, que ele é um buceta. É gordo, é baixinho. Não tem pescoço. Eu conheço ele, vamos dar uma rola. Vamos dar uma rola. Tu tá ficando doido, tu é, velho? Tu tá mexendo com a vagada por quê, cara? E aí? Para! Vou te matar. Porque tu vai ser pai. Tá fora do normal, né? Você foi humilhado no seu rosto. Você busca algo? Busco. Justiça, vingança? Então, você pode dar uma coisa? Mas duas na hora certa, você não pode achar que é. Galerãozinho de merda, por que tu fazer isso comigo? Isso não vai ficar assim. Isso não vai ficar assim. Nossa, tá dando liga. Puta que pariu, eu tava precisando daquela placa. Gente, por que ele foi fazer isso comigo? Não vai ficar assim, não vai. Vai ficar assim. Quebrar ele. Você vai ver no próximo episódio de Night Nerd. Seja guerreiro. Ele tem potencial. Siga seu coração e escolha.